E aí, família? Sejam muito bem-vindos nessa segunda-feira aqui a mais um vídeo do canal. Eu peço que você que tá aqui no vídeo e não é inscrito ainda, se inscreva, ative o sininho da notificação, que sempre que tem informações do Palmeiras, eu trago para vocês, tá bom? Deixa aquele gostei se você gostou do vídeo, compartilhe com os amigos, que é sempre muito importante assim você estará ajudando o canal, tá bom? Então, agora solta a vinheta, vamos falar de alguns assuntinhos aqui no vídeo de hoje, né? Algumas informações, ontem eu acabei não gravando, mas bora lá pro vídeo e solta a vinheta. Quando surge o de no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda, e o Palmeiras no ardor da parte Estamos chegando aí ao final de 2019, né? Um 2019 que para nós palmeirenses é, não foi nada bom, foi só tristezas, né? Só é, choradeiras, raivas, né? Então que 2020 seja melhor. É, mandem energias positivas aí para mim, tá, gente? Tô, estou precisando. Antes do Natal eu levei um tombo e machuquei aqui. Ontem caí no banheiro, não sei se dá para vocês verem, mas tá um calombo aqui. Tá outro calombo aqui no quadril, quase que eu me mato tomando banho. E eu falei, eu vou falar pro pessoal mandar energia positiva para mim, que o negócio aqui tá difícil, viu? Bom, então vamos falar do Palmeiras aí, né? Vou começar falando aí sobre os 8 milhões a menos nos caixas do Palmeiras. E de onde será que surgiu esse dinheiro, gente? Foi por causa da negociação com Borra, gente, que o Borra foi emprestado para vocês verem, né? O Borra foi o atleta aí mais caro da história do Palmeiras e olha o tanto, olha o custo dele, né, que tinha para manter o atleta aqui no Palmeiras. É, a decepção assim acaba sendo o dobro, né? Então o Palmeiras vai economizar 8 milhões, gente, por conta do salário, né? do salário e dos encargos que tinha com esse jogador. Então são 8 milhões e 8 milhões já é muito dinheiro, né? Já paga o salário ali de uns 10 atletas. Bom, não sei se você soma 10, porque o Lucas Lima, só o Lucas Lima já é um milhão, né? Mas enfim. Então já é um algo positivo. Para quem não sabe, eu vou passar alguns detalhes ainda sobre essa negociação com Borra. Porque eu não gravei o vídeo no sábado concretizando, né? Eu tinha falado antes que tinha essa proposta, provavelmente o Borra já estava certo que o Borra ia, mas quando bateu o martelo e foi oficial, eu acabei não soltando o vídeo. Ontem eu não estava em casa e na sábado à noite, a hora que saiu a notícia, também não, então eu não consegui fazer esse vídeo, mas é, o empréstimo, né, do jogador vai até 2020 com salários pagos pelo Júnior Barranquilla, então já é uma boa, né? E caso ele participe 73%, 73 dos jogos ou marque, gente, 23 gols, tá? Até o final de 2020, que é até onde vai o empréstimo dele. É, o Júnior será obrigado a comprar 50% do atleta, do, dos direitos do atleta. É por cerca de 17 milhões. Então, pessoal, vamos começar a acompanhar os jogos do Júnior aí. Vamos começar a torcer <laughs> pelo pelo Júnior. para ele fazer esse tanto de gols. Ou para ele atingir 73%. O Bor é um atleta que não tem aquele histórico, né? Por lesão. Então, com certeza ele vai chegar lá também para ser. É titular, então eu acredito que ele consiga atingir 73%. E o Júnior compre, em vez de 50%, né? Compre tudo dele aí. É, compre tudo dele definitivamente, né? É, outra informação que eu achei interessante, talvez alguns não saibam, né? É caso Borra. Receba receba alguma proposta durante o período do empréstimo, o Júnior terá preferência é, se igualar às condições. Se não igualar, o Júnior terá 12% do valor da possível venda durante o empréstimo, a chamada taxa de vitrine. É, essa taxa será perdida caso os colombianos exerçam a opção de compra. E ao longo de 2020, o Palmeiras tem a liberdade de renovar o contrato de borra por mais um ano. O atacante poderá atuar contra o Palmeiras caso os clubes se cruzem na Libertadores. Então é isso. Do mais, eu desejo boa sorte, boa sorte né, pro Borra. É, não deu certo? Fazer o que? Vida que segue. E é isso. Bom, pessoal, vamos para a informação aí sobre o Scarpa, tá? Gente, eu já tinha gravado esse vídeo faz uns 10 minutinhos, mais ou menos. Já estava editando esse vídeo. E aí, eu tinha, antes de eu gravar o vídeo, eu tinha feito uma pergunta. É, Para uma pessoa próxima ao Scarpa. E agora que eu terminei de gravar, essa pessoa respondeu. Então, é, eu vou soltar aqui tudo que eu já tinha falado do Scarpa, tá? Que eu não mudei nada que eu já tinha falado. E logo depois. Eu solto essa informação, já, tá, gente? Informação mesmo de uma pessoa próximo ao Scarpa aqui pra vocês com exclusividade, tá bom? Eu acredito que vocês já devem ter visto, isso saiu ontem, como eu falei, eu não consegui gravar vídeo ontem, né? E o Almeria, a Almeria, a Almera é da Espanha, está interessado no jogador. E antes a proposta era acho que 5 milhões de euros, agora aumentou para 7 milhões de euros, equivalente a 31,6 milhões de reais, gente, é, na cotação atual aí, né? É, eu vi algumas pessoas falando que, que poderia vender. Que, que poderia fazer o negócio. E já vi outras falando que esse valor pelo, pelo Scarpa é muito pouco, que o Scarpa acaba valendo um pouco mais. Eu vou contar algo aqui que talvez vocês não saibam, porque quando eu dei essa informação no canal, eu acho que eu tinha 30 mil inscritos, eu acho, né? E hoje nós já estamos chegando na marca aí de 90, né? Então alguns não sabem que o Scarpa mora aqui na minha cidade, Hortolândia. E antes do Scarpa ser contratado, gente, em dezembro, eu fui num, num, num jogo que ele fez aqui na cidade, um, num jogo beneficente, né? Né? e conversei com o Scarpa. Até brinquei com ele. Falei: E aí, Scarpa, tava um negócio de vem, não vem? É aquela briga toda com o Fluminense, né? Aí eu falei: E Scarpa, vai vir pro Palmeiras mesmo ou não vai? Aí ele falou assim: Ah, só falta assinar. Aí depois eu ali conversando com o pai dele, né? É, conversando ali com o pai dele um pouco, aí o pai dele falou assim pra mim, ah, então, você lembra daquela. De quando o Borra veio pro Palmeiras, que depois que a, a negociação esfriou, é, o Palmeiras foi lá e contratou? Tipo, ele meio que deixou um, um ponto de interrogação ali, né? Aí eu pensei, poxa, tá todo mundo falando que o Scarpa vai vir, o Scarpa vai vir, então acho que a hora que... Que acalmar o Palmeiras contrato. Isso aconteceu em janeiro, né? Eu até tinha soltado na época essa, essa notícia nas minhas redes sociais. Falei aqui no canal. Alguns falaram: é nada, isso aí é furo, tá zo... você tá zoando, não sei o que E realmente isso concretizou. Então a minha decepção com o Scarpa acabou sendo um pouquinho maior, por conta dele ser representante aqui da cidade de Hortolândia e por conta da dificuldade que, que ele teve, né? De vir jogar no Palmeiras. Porque, gente, teve aquela, aquela burocracia toda aí com o Fluminense. Então ele veio com uma expectativa muito grande. Eu não sei se ele não se encaixou ali no, no sistema né de todos os técnicos que se passaram pelo Palmeiras, desde quando o Scarpa está aqui. É, realmente não sei dizer por que, que o Scarpa não encaixou no Palmeiras, porque no Fluminense ele jogava muito. Então uma expectativa como Scarpa, gente, era era demais mesmo. Mas entre todos os meias que nós temos hoje, se fosse para negociar algum, com certeza eu deixaria o Scarpa. Talvez ainda o Luxemburgo conseguisse aproveitar um pouco dele e, e vendesse o Lucas Lima, gente. Porque, pelo amor. Não aguento mais ver o Lucas Lima é, com a camisa do Palmeiras e não queria que ele ficasse para 2020, entendeu? Então, eu tenho esperanças de recuperar o futebol do Scarpa. Do Lucas Lima, não. E do Lucas Lima, é, a, a minha decepção com o Scarpa é porque eu tinha uma pretensão é, com o Scarpa muito grande. Já com o Lucas Lima, eu não tenho decepção nenhuma porque, vocês sabem, né? Minha posição aqui sobre o Lucas Lima. Então, gente, é, a minha opção seria que, de, dos meias que nós temos hoje... Ficar com o Scarpa, mas não acho ruim essa proposta de 31 milhões. Eu vi algum pessoal falando assim: ah, mas 31 milhões a gente não consegue comprar um meia, é melhor que o Scarpa. Mas se vender o Scarpa, o Zé Rafael, ou vender o Scarpa e o Lucas Lima com o dinheiro dos dois, será que não daria para trazer um meia melhor, né? Talvez com 31 milhões, talvez não consiga mesmo. É um jogador, nossa. É, um jogador que fosse para resolver os problemas do Palmeiras. Mas com a venda de dois, talvez casaria ali e desse certo. Então, a minha opinião é essa. É, não acho tão ruim a proposta de 31 milhões também. Se tiver que acontecer, que ele vá, que ele seja feliz. Bom, gente, então a informação que eu recebi foi a seguinte: eu, eu coloquei, né? É, Oi, Fulano. Que papo é esse que o Scarpa vai sair do Palmeiras? Aí me respondeu nesse, desse jeito. É, bom dia, ainda são especulações. A saída dele do Palmeiras foi determinada pelo Mano, pelo Mano, com anuência do Matos e diretoria. Ainda não sabemos o que Luxemburgo pensa disso tudo. Então, né, ficou aquele ponto de interrogação, ele falou que são apenas especulações, e podem confiar, gente, essa pessoa que eu perguntei é muito próxima, ele não pode citar nomes, mas é... Então vamos aguardar. Qualquer nova informação eu venho aqui e gravo pra vocês, tá bom? Bom, então essa é a minha opinião. Quero que vocês deixem a opinião de vocês aqui embaixo. Se vocês querem que o Scarpa fique, se vocês querem que o Scarpa vá, qual é a opinião de vocês? Então, era essas as informações de hoje que eu queria trazer para vocês. Eu quero que vocês deixem a opinião de vocês aqui, que é muito importante, gente. Muito importante mesmo. Obrigada por terem ficado comigo aí, né? Até, até o final do vídeo. Um beijo no coração de vocês, provavelmente amanhã eu faço vídeo, mas se eu não fizer o vídeo, já vou desejando um feliz ano novo pra vocês aí, mas com certeza amanhã eu trago mais informações do Palmeiras para fechar o ano com vocês aí, tá bom? Então, um beijo no coração, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo do canal. Até o próximo vídeo e avante palestra!